guarda os volumes, é melhor, porque já existe um complicado. Bora, Milena! Guarda o volume! Última volta, somente para a gente passar pelaquela boia amarela lá. Não, acho que não pode ser. Você vai pedir lá, vai que nem falou. Ele falou que tem que nadar em diagonal. Então, até a boia amarela? Sim. Exatamente, a chegada é ali. Entendeu? Não pode mais entrar na água, vocês estão atrasados, tá? Estão desclassificados. Molha ali o braço e tal, só pra sentir. Roda bem os braços pra frente, pra trás, pra aquecer o braço e dá um trotezinho na areia. Eu quero todo mundo bem tranquilo, bem calmo. O mar hoje, ele tem umas ondinhas, mas vocês estão super acostumados, tá? Tá igual no forte onde vocês vieram, não tem nada de diferente. Presta atenção quando vocês saírem do bar pra pegar o jacaré, tá? Então, se olhou pra trás, tá vindo onda, lembra que vocês fazem lá no forte. Surfa a onda, tá? Não fica brigando com ela. A onda, ela é amiga de vocês. E na hora de sair da água, surfando a onda. Entenderam? Uhum. Vamos lá. Gente, atenção aqui, ó. Atenção aqui. Não é pra sair aqui, tá? É pra sair mais pra lá. Na boia amarela. Presta atenção. Fez o contorno na boia, nada mais pra trás, fica mais tranquilo. Na hora que vocês se picarem pra sair, que vocês se machucarem, que aqui... Tá fazendo assim, tá? Vocês não vão sair do lugar. Ó, presta atenção, tá bom? Ó, Toca Preta já tá chamando. Toca Preta! Vamos lá, corre, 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 correndo, vai! Vai lá! Preta, vem! Ela Preta! E aí? Você não infarta hoje, não infarta mais. Em cima da hora, tem que dar toda a explicação em 2 segundos. E eles não estão prestando atenção, que é o detalhe, né? Tudo nervoso. Vai dar tudo certo. Aloha. Stand strong, stand proud.
together. Stand strong. Stand proud. Stand strong. Stand strong. Stand together. Stand strong. Stand proud. Stand strong. Stand strong. Stand together. Categoria 18-24. As long as you don't lose yourself, people.
além dos atletas que vieram competir, a gente trouxe uma torcida muito animada. E eles vão se apresentar e eu quero que eles falem o que eles acharam, que a próxima eles já vão estar competindo também. Meu nome é Matheus da Silva Batista, participei da torcida e quero muito fazer a próxima etapa do Rio Triatlon e participar com eles do triatlon. Meu nome é Maria Eduarda Barbosa Batista e eu não sei, eu quero fazer, mas eu não sei se eu estou preparada psicologicamente. Meu nome é Lídia, tenho 15 anos. Não sei também o que eu estou preparada para fazer. Que tem que melhorar um pouco em algumas coisas. Eu acho, no meu ponto de vista, eu acho que eu tenho que melhorar em algumas coisas. Meu nome é Raíssa, eu tenho 12 anos e eu acho que ainda não estou preparada. Eu prefiro esperar tempo ao tempo. E eu achei essa prova bem difícil e eu ainda não quero fazer. Meu nome é Ana Beatriz, eu tenho 14 anos e fisicamente e psicologicamente eu acho que eu ainda não estou pronta. Meu nome é Bárbara, tenho 14 anos e sei lá, acho que eu não estou preparada ainda não. Meu nome é Raika, eu tenho 11 anos e eu acho que se eu estiver preparada eu vou, mas acho que não, ainda não. Vocês não estão preparadas? Não. Eu acho que sim. Eu acho que não. É muita pressão. Mas pode se preparando, que em breve são vocês, tá? Bom, na vida a gente não consegue fazer nada sozinho, né? A gente se tornou uma equipe, não só pelos atletas que se ajudam, que vêm para a competição, um torce pelo outro, apoia, incentiva. Mas eu também, porque não adiantaria eu sonhar se eu não tivesse pessoas para me ajudar a realizar esse sonho. E já tem 2 anos que eu tenho conseguido ter o apoio, a ajuda fundamental, essencial do Vicente e da Nancy. Eu queria que eles contassem um pouco pra gente, né, da versão deles, como é para eles o dia a dia, né, o contato com as crianças, como eles veem a evolução dessas crianças no esporte. Fazer com que eles cresçam como pessoa é o mais importante, e a gente educar para depois vir para o esporte. Hoje foi incrível ver você, porque o seu trabalho estava muito nítido na água. Um mar gigante, ondas enormes, muitas pessoas desistindo, e a gente vê todas as crianças do projeto virem para uma prova tão difícil como essa e entrar no mar com tranquilidade, né, ter coragem para furar aquelas ondas, é muito ver você ali, porque nem todos os professores eles entram no mar e você está sempre boiando com eles lá no meio do mar, seja com os pequenos que estão aprendendo, seja com os mais velhos. Então, assim, eu te parabenizo porque tem muito de você em cada conquista, em cada linha daquela chegada que foi cruzada hoje. O Vicente já treina mais os atletas maiores, mais velhos, e eles treinam troca, revezam o tempo inteiro, mas ele está acostumado a exigir mais o tempo inteiro. É uma parte mais dura, né? A gente não tem objetivo de alta performance, mas a gente tem objetivo de alta performance como pessoa, como gente e como o trabalho deles. Independente deles não serem atletas profissionais, mas eles podem fazer o melhor e a gente sempre procura. E o Vicente está sempre puxando o limite deles. Como que é isso no dia a dia e como você vê trazendo eles hoje aqui, Vicente? Completando esse ano, 2 anos trabalhando no projeto, eu vejo uma evolução muito grande. Todos estão de parabéns. Enfrentar esse mar, superação muito grande. E o dia a dia, tem uns puxãozinhos de orelha, alguns com preguiça, outros puxãozinhos de orelha por causa da faculdade, por causa das notas. E como é para você trazer essas crianças aqui hoje, né? E ver que 20 atletas, triatletas do Instituto Fernanda Keller completaram a prova. É emocionante. Quando eu vi a Kelly, foi muito emocionante. Todos completaram.
for action, we watch it right now. If you woke up on Monday, you rich, then on Tuesday you poor, could you still give a smile? If you knew you could make this world a better place, would you be choosing love over hate? If you could change your life with some cheddar, would you pay? If you could lose your... Esse ano a gente está comemorando 20 anos do Instituto Fernanda Kelly. E a melhor maneira de comemorar essa data é vendo uma equipe de 20 crianças e jovens participando do triatlon, se desafiando, dando o melhor, enfrentando ondas gigantes hoje, mas ao mesmo tempo vencendo elas mesmas. Então elas vão se apresentar e contar como foi essa aventura de hoje. Bom dia, meu nome é Gabriel, tenho 19 anos e eu estou muito feliz pelo triatlon de hoje. Estou muito feliz pela equipe, todos fizeram um ótimo triatlo e é isso. Partir para a próxima e a tendência é só evoluir. Olá, meu nome é Guilherme, tenho 14 anos. Eu fiquei muito feliz com a prova de hoje, que todos conseguiram completar. E muito bom. Eu sou Natan, eu tenho 15 anos e essa foi uma das melhores provas que eu fiz para mim e que vem as próximas. Eu sou Thiago, tenho 14 anos. Essa foi minha primeira prova e acho que eu fui bem. Não sei o que as pessoas vão dizer, mas por mim eu fui bem. Eu sou a Clara Keller, tenho 22 anos. Essa foi a minha segunda prova, foi um pouco mais difícil, mas superação o tempo todo e é isso. Meu nome é Erika, tenho 16 anos. Tive um pouco de dificuldade na hora de sair do mar, mas tirando isso eu gostei muito da minha prova. Meu nome é Maria Eduarda, tenho 14 anos. Essa foi minha primeira prova e espero que venha mais. Meu nome é Dominique Faustino e eu tenho 16 anos. É dificuldade um pouco na prova, mas não treinei mais porque vem as próximas. Meu nome é William, tenho 18 anos. Eu acho que eu fui muito bem na bicicleta, mas treinar para ser melhor na corrida. E é isso, próxima corrida e vamos arrasar. Meu nome é Carlos. Eu tenho 19 anos e o que eu venho é superar mais e mais, que eu possa melhorar cada vez mais e não fazer as coisas que eu fazia antes, que eu possa melhorar e estar sempre desempenhando. Meu nome é Cauã, eu tenho 13 anos e hoje foi muito bom. Foi a melhor coisa que eu já fiz na minha vida, foi um sonho, mais ou menos, pra mim. E o que é isso que eu tenho a dizer, é agradecer a Deus. A todo mundo que tem aqui, que tem me ajudado, me inspirado muito. Muito obrigado mesmo. Milena Marcolino, tenho 20 anos. Deixei a desejar no mar, mas fiz um bom pedal, uma boa corrida. Feliz por ter concluído a prova e pela evolução da equipe. Meu nome é Ana Luísa, tenho 16 anos. E a minha melhor parte da prova foi na corrida, mas eu deixei a desejar um pouquinho no mar. Mas fora isso, é só avanço. Meu nome é Kennedy, tenho 15 anos, essa foi minha primeira prova. Acho que eu fui bem, mas na próxima vou tentar me superar. Meu nome é Gabriel, tenho 17 anos, essa foi minha segunda prova, estou muito feliz por ter completado. E é isso, foco nas próximas. Meu nome é Matheus, tenho 20 anos, essa já é minha sétima competição. Eu estou feliz pelo resultado, acho que melhorei. E é isso, vou tentar melhorar sempre. Meu nome é Guilherme, essa é minha segunda competição. Acho que essa foi mais puxada que a primeira, mas é isso aí. Tô aqui pra isso. Então. Meu nome é Kelly, tenho 18 anos. Essa foi minha primeira prova e foi muito bom. Espero me superar mais vezes e é isso aí. Meu nome é Vitória, eu tenho 18 anos e essa foi a minha quinta prova de triatlo. E como todas as provas, teve alguns erros, uns acertos e com tudo a gente aprende e foi ótimo. E é isso aí. Meu nome é Elias, tenho 17 anos. Essa foi minha segunda prova. Gostei muito e tenho mais a melhorar e vamos nessa. If you could take our troubles to the moon, would you fly? If you just saw me give my life for yours, would you cry? If you could change this world. Então assim, é mais que legado, cara. Quem é do Rio, quem conhece o esporte, não é? É muito mais do que isso. Você deixa uma semente que
o século XXI, com certeza aí você mudou muita vida. Obrigada. Muita, já. Muita coisa. Só que nós já botamos em faculdade, né? Mas o importante é assim, fazer com que as pessoas se sintam especiais. Exatamente. Que elas acreditem nelas. Entendeu? E a pessoa... Você fazer com que as pessoas se inspirem, porque você ama o que você está fazendo. A bênção é você ser feliz fazendo o que você gosta. E se você puder inspirar outras pessoas, faz com que você seja feliz, né? Música.